e não aceitou Jesus ainda como teu Senhor e Salvador, é uma oração simples, que entrega mesmo. Senhor, eu te entrego a minha vida, toma conta do meu coração, da minha vida, tudo que é meu passa a ser teu, e o Senhor passa a ser o Senhor da minha vida. Então, eu aceito Jesus como meu Senhor e Salvador. Escreve meu nome no livro da vida. E quando eu confesso isso com minha boca e creio de todo o meu coração, Jesus passa a ser o Senhor da sua vida.